Ah, olá. Olá, boa tarde a todos. Agradecemos a presença de vocês que estão nos assistindo pelo nosso canal do YouTube e especialmente pela presença de Vander Lara Proença, que aceitou participar aqui do nosso evento. Agradecemos também à comissão organizadora do ciclo, Ale Pires, Laureci, Leila, Reinaldo, Wilson, Giovana e as meninas que fazem as traduções para os participantes estrangeiros, a Júlia Fittipaldi e a Mariana Ferreira. Para aqueles que desejam a tradução da palestra, por favor, entre em contato conosco para que seja encaminhado à sala. Para dar continuidade ao nosso ciclo, hoje então recebemos Vander de Lara Proença, que é graduado em História aqui pela Universidade Estadual de Londrina, é mestre em História Social pelo Programa Associado de Pós-Graduação UEL-UEM, e doutor em História na área de História e Sociedade pela Universidade Paulista, UNESP. E pós-doutor em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com pesquisa sobre a historiografia do Paraná. E ele é o coordenador do projeto de pesquisa intitulado O Fenômeno Religioso em Londrina. Atualmente é professor da UEL, no Departamento de História, com atuação na área de História do Brasil. Tem publicações nas áreas de história cultural, movimentos religiosos contemporâneos e história do Paraná. Mais uma vez agradecemos a sua participação, Vander, e passamos, para você a palavra. Muito obrigado. Muito bem, boa tarde a todos. Quero inicialmente agradecer ao convite que me foi feito pela organização do evento para participar desse ciclo de palestras. É uma honra realmente estar aqui e, quem sabe, poder contribuir de alguma maneira com os debates. Eu tenho acompanhado já as atividades anteriores, inclusive na última semana, e tenho visto a visão bastante plural, muito rica, de diferentes pesquisadores, diferentes olhares sobre a região norte do Paraná. Então, quero parabenizar ao professor Marco Antônio, que está aí à frente da equipe, na organização, por essa proposta. Não apenas as palestras, mas também as outras exposições, que enriquece muito, né, o nosso debate, enfim. Então, me sinto bastante honrado de estar aqui. Quero só fazer menção que o que eu vou expor aqui, nesse tempo de 30 ou 40 minutos, é apenas um fragmento, uma parte de uma pesquisa maior que a gente vem realizando aqui pela universidade, tanto em projeto de pesquisa quanto também no pós-doc. Então, vou trazer algumas ideias, vou expor durante esse tempo, e aí no final a gente vai abrir aí para as perguntas, participações, interações de todos vocês. Vou
contar com a colaboração aí importante, necessária, da equipe para projetar alguns slides, para ajudar um pouco mais na exposição e também no acompanhamento. Por favor, pode passar o próximo slide. Eu organizei a exposição em três principais tópicos para facilitar um pouco aí a nossa questão didática. Vou fazer uma breve introdução apresentando as fontes, a metodologia que eu utilizo para a abordagem do tema. Em seguida, no primeiro item, eu vou falar sobre a produção memorialística sobre o norte do Paraná, dando exemplos e características desta produção. Um segundo tópico, falar sobre o surgimento do ensino superior em Londrina e as relações deste conhecimento provindo da universidade com esse memorialismo já estabelecido. Aí falar um pouquinho da identificação, os conflitos, as rupturas. E, finalmente, fechar no terceiro ponto, apresentando alguns vetores de mudança, aspectos que levaram às transformações da narrativa historiográfica sobre a região, mas também, claro, né, pontuar aí as permanentes disputas, as disputas pelo passado e pela memória que ainda permanece. E aí, no final, trazer algumas considerações para fechar e abrir para encerramento lá com o debate e a interação. Pode passar, por favor, o próximo slide? Então, eu queria iniciar nessa introdução, apenas circunstanciando um pouco de onde vem essa pesquisa, quais são os seus resultados até aqui. Ela nasceu como um projeto de pesquisa da UEL, coordenado por mim e pelo professor Gilmar Arruda. Esse projeto durou 3 anos, depois renovamos por mais 4 anos de pesquisa envolvendo estudantes da graduação. E também parte dessa pesquisa vem do pós-doutorado que eu realizei em 2019. Levei adiante a temática e avancei durante 1 ano aí fazendo esta pesquisa. Qual que é a nossa problematização, né, mais pontual, mais específica? Entender como que a chegada da universidade a uma região do interior, que é o caso aqui de Londrina, dialoga, se relaciona com os saberes já estabelecidos sobre o passado desta região. Esse é o nosso ponto central. Entender como que a produção chamada memorialística, já consagrada, já estabelecida na região, foi vista por esta nova maneira de se entender o passado trazida pela universidade. A gente trabalha com as noções conceituais de memorialismo, entendendo aí aquela produção que é feita por aqueles que não são propriamente do campo historiográfico, né, que estão aí isentas ou não estão preocupadas com metodologias mais rigorosas, com as regras e com as normas, né, do conhecimento acadêmico ou científico. E a historiografia é exatamente essa produção que vem com método, com base teórica, com critérios consagrados no campo, né, no campo intelectual, no campo acadêmico. Em termos de metodologia e fontes, nós trabalhamos com as produções de dissertação e também de tese de doutorado em história, selecionamos um conjunto de obras para serem analisadas, tentando entender e observar especialmente as questões que envolveram fontes, metodologia nesses trabalhos, as referências teóricas e conceituais utilizadas por esses autores, enfim, os caminhos que eles percorreram para a produção dos seus trabalhos, especialmente o modo como eles lidaram com esse memorialismo já estabelecido. E nós também produzimos entrevistas, tivemos a oportunidade ainda de ouvir esses autores dessas dissertações que estão analisadas, justamente para a gente fazer um cruzamento entre o texto produzido, na sua temporalidade, no seu contexto, e a fala do autor para, enfim, elucidar, trazer mais detalhes dos caminhos que foram percorridos na construção do trabalho. Nós organizamos a produção, essas análises, em 3 fases, vamos dizer assim. Uma primeira fase mostrando a existência de uma produção que vai romper com o memorialismo, que vai promover os primeiros impactos, os primeiros questionamentos, as primeiras revisões. Depois, uma segunda fase, uma produção mais recente, que já vai se utilizar dessas obras revisionistas. E, finalmente, a terceira fase, que a gente talvez pudesse chamar aí de uma terceira geração, né? Que deriva já das produções da própria universidade nos seus programas de pós-graduação, que são as produções do nosso mestrado, já com enfoques mais pontuais, aquilo que a gente poderia chamar talvez aí de uma história em migalhas.
Quais são as obras analisadas como fontes? Nós, especialmente, exploramos aqui o trabalho da professora Sônia Dum, na Imagem do Progresso, o trabalho do professor José Miguel Arias Neto, Eldorado, Jorge Cerneve, Liberalismo e Colonização, Nelson Tomasi, dois trabalhos, Certeza de Lucro, Direito de Propriedade, analisando a Companhia de Terras Norte do Paraná. Depois, o segundo trabalho dele, que é a tese, né, Norte do Paraná, História e Fantasmagorias. E, finalmente, o trabalho do professor Lustadeu Mota, que não é da UEL, né, é da UEM, mas é um grande pesquisador, uma das referências de estudos dos povos indígenas no Paraná. Analisamos também a sua dissertação e fizemos com ele também uma entrevista. Aqui estão as outras obras que também entraram nessa segunda fase do projeto e da pesquisa, já focando outros temas, já se utilizando daquela primeira, né, naquela primeira produção. Nós temos o trabalho do Antônio Paulo Benatti, o Centro e as Margens, analisando a prostituição, né, que ocorre em Londrina entre os anos 30 e 70, do Rogério Ivano, Crônicas de Fronteira, do Edson Holtz, né, As Noites Ilícitas, que foi o título do livro, aqui, texto original, Faces Ilícitas de uma Cidade, né, tematizando também a prostituição em Londrina. Depois do Edson Holtz, o Teatro da Memória, analisando o Museu Histórico de Londrina, e finalmente o trabalho do professor Rebail Rolim, O Policiamento e a Ordem. Pode passar o próximo slide, por favor? Numa terceira fase, nós ainda não fizemos esse trabalho. Está aí ainda a tarefa, quem sabe, para, né, levarmos a cabo aí mais essa empreitada, que é de analisar as produções mais recentes, aquelas que são oriundas e derivadas das produções do próprio programa de mestrado que nós temos aqui. Então, dentro do limite de tempo do projeto, nós paramos na segunda fase. E, como eu mencionei, também as entrevistas com esses autores. Tivemos ainda o privilégio, eu diria, e a oportunidade riquíssima de entrevistar a professora Sônia Dum, professora aposentada aqui da universidade, nosso departamento de História. Gravamos uma entrevista com ela em 2014, juntamente com a equipe do projeto, uma entrevista com mais de uma hora e meia de duração, lá na sua casa. E nós, inclusive, agendamos uma segunda entrevista para continuar, porque o assunto rendeu muito, mas infelizmente não houve tempo, né? A professora Sônia faleceu algum tempo depois e nós ficamos apenas com essa primeira parte, que é muito, muito rica e foi bastante utilizada no nosso projeto. Também entrevistamos o professor José Miguel, Marias Neto, o professor Tomasi, o professor Lúcio Tadeu Mota e também o Antônio Paulo Benatti. Próximo slide, por favor. Eu começo, então, agora, feita essa breve introdução, apenas situando, localizando um pouquinho, né, de onde vêm esses, enfim, esses conteúdos que eu vou agora rapidamente aqui compartilhar. E agora eu passo a analisar um primeiro ponto que eu chamo aqui de produção memorialística sobre o norte do Paraná. Isso nos remete ao fato de que já havia, entre os anos 30, 40 e 50, até os anos 60, uma produção já bastante consolidada sobre o passado da região norte. E quem é que produzia, né, esse saber? Ele vem de cronistas, vem de memorialistas, romancistas, jornalistas e outros agentes, com publicações em revistas, jornais, murais, encartes, que comemoram, inclusive, produções da própria Companhia de Terras Norte do Paraná e mesmo, claro, do poder público. E também, né, como um exemplo, eu trago aqui os murais comemorativos dos 25 anos da cidade e depois do cinquentenário. Eu queria, por gentileza, abrir o próximo slide, só para compartilhar aqui as fotografias que foram transformadas aqui no mural, né, no mural de azulejos. Aqui nós temos o primeiro mural, mostrando inicialmente, né, assim, ele está atualmente aqui no campus da universidade, exatamente em frente ali à biblioteca, mas ele inicialmente foi colocado lá no antigo prédio da prefeitura. Então, nós temos aqui o começo, né, da cidade, a demonstração ali ainda ao fundo da mata, e a urbanização avançando, os murais que, entre aspas, celebraram aí os primeiros 25 anos. E depois, um segundo mural que está bem em frente à concha acústica, lá, isso, próximo slide, por favor, lá no prédio da Secretaria de Cultura, entre aspas, celebrando, comemorando aí os 50 anos da cidade. Então, trouxe apenas para mostrar que, além das produções escritas, dos materiais produzidos no âmbito da universidade, nós temos, né, já bastante disseminado pela cidade, um saber sobre esse passado, um olhar sobre esse passado,
produzido, repito, por aqueles que não vêm necessariamente da academia nem da historiografia. E quem são? Próximo slide, por favor. Eu queria mostrar quem são os personagens que aparecem nessas narrativas memorialísticas. Claro, são personagens ligados ao poder, às elites de mando local. Eu reproduzo, inclusive, aqui uma fala, né, uma citação do Edson Holtz, e acho que vale a pena a gente ler, eu abro aspas aqui. As publicações, tanto particulares quanto aquelas produzidas pelo poder público municipal, crônicas, livros, documentários, notadamente os álbuns comemorativos, elegeram para serem os protagonistas dessa história apenas os representantes dos grupos hegemônicos da sociedade, tornados vultos e nomes tutelares da história local e regional. Os segmentos populares, quando apareciam, ocupavam um espaço discreto de coadjuvantes anônimos, figurantes mudos da grande epopeia pioneira, fecha aspas. Esse texto citado pelo Edson Holtz é bem emblemático, bem representativo, para a gente perceber quem são aqueles que aparecem nessas narrativas do memorialismo como protagonistas em destaque, e, por conseguinte, aqueles que ficaram de fora, aqueles que foram excluídos, aqueles que não foram lembrados e se tornaram apenas anônimos coadjuvantes, como relata aqui. Próximo slide, por favor. Quais são as características das produções memorialistas, além, né, da projeção destes personagens que nós mencionamos? Eu trago aqui algumas considerações da professora Sônia Dum, quando ela chama atenção para o chamado discurso de felicidade e de exaltação como marcas desse memorialismo. Nestas obras produzidas fora da universidade, o norte do Paraná é descrito como a terra da promissão, Eldorado, a Nova Canaã, né, um paraíso prometido da fertilidade, da produção agrícola abundante, enfim, um lugar para enriquecimento fácil para todos, e todos aqueles que quisessem vir trabalhar poderiam prosperar aqui. As propagandas da Companhia de Terra do Norte do Paraná, que vão, né, se espalhar aí, Brasil afora, inclusive fora do Brasil, fazendo a divulgação também dessa visão, textos que exaltam a figura, né, do pioneiro que chegou, desbravou e enriqueceu. E, claro, né, uma atribuição de valores de heroísmo à companhia colonizadora, como um modelo, um exemplo, né, de iniciativa privada, mas que, entre aspas, estava servindo à coletividade, ao bem comum. E aí, né, por favor, o próximo slide. Eu queria trazer aqui rápidos exemplos dessas produções do memorialismo, apenas para mencionar como é que nós exploramos e analisamos também esses trabalhos. E eles chamam a atenção justamente pela ênfase. Por exemplo, nos 25 anos de Londrina, né, um texto, Londrina, 25 anos de sua história, um periódico financiado pela Companhia de Terras do Norte do Paraná, que buscou reafirmar a grandiosidade de Londrina a partir da sua colonização. Também o livro Londrina e seu Jubileu de Prata, mostrando exatamente, né, a força dos cafeicultores, da elite cafeeira, né, os autores aqui bastante ligados a esses grupos de elite, que, claro, vão ressaltar a epopeia vitoriosa daqueles que chegaram primeiro e produziram a riqueza da região. Pode passar o slide, por favor? E aqui, exemplos bem pontuais, mas muito curiosos também, principalmente pelas ênfases nesses textos. Por exemplo, em 56, um título, O Famoso Norte do Paraná, Terra Onde Se Anda Sobre Dinheiro. Terra Onde Se Anda Sobre Dinheiro. Um outro texto, Construtores do Progresso. Um outro trabalho, Milagre do Gênio Britânico e do Caboclo Vencendo as Forças Brutas da Natureza, produzido em 78. E, claro, né, a própria Companhia de Terras, que produziu também, em 75, o seu próprio texto, a sua própria visão sobre a região. Pode passar, por favor? Então, fechando esse primeiro bloco, esse primeiro item, eu trouxe apenas exemplos aqui, rápidos, muito pontuais, para demonstrar o que nós chamamos de memorialismo, de produções da crônica, dessa narrativa sobre o passado, que não vem necessariamente da universidade, aliás, não vem da universidade, mas vem de outros setores da sociedade. Eu passo agora rapidamente a pontuar a chegada, então, da universidade ao norte do Paraná, antes da universidade, a faculdade, né, de estadual de filosofia, ciências e letras, que vai preceder a UEL, mas que já começa a trazer a noção, o status de uma produção científica, acadêmica,
né, no âmbito daquilo que a ciência, que estudo passado, né, significa e representa. E aí a gente pontua o surgimento, então, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, criada em 56, com quatro cursos noturnos. Ela vai passar efetivamente a funcionar a partir de 58, com os cursos de História, Geografia e Letras. Então, a gente já tem aqui a presença da história bem no começo, nos primórdios do ensino superior em Londrina. E aí, em 71, a chegada efetivamente da UEL, organização da universidade, que vai encampar esses cursos e vai ampliar, claro, né, ofertando outras áreas também de conhecimento. E o que foi marcante nessa primeira fase da presença do ensino superior na região? Aquilo que nós chamamos de ampliação do estatuto e da validade daquela interpretação já feita pelo memorialismo. Ou seja, a primeira presença do ensino superior em Londrina e do curso de história não representou quebra ou ruptura. Pelo contrário, houve uma ampliação, uma potencialização, e mais do que isso, uma chancela com agora, né, o referendo da academia, né, do ensino superior, àquela narrativa já feita e consagrada pelo memorialismo. E aí nós citamos, vou citar aqui dois exemplos que nós também analisamos nas pesquisas. Onde que nós podemos observar, né, isso, obrigado aí pelo slide, onde nós podemos observar a presença dessa chancela da universidade a essa primeira narrativa memorialista. O primeiro exemplo, né, o primeiro fator, se refere aos docentes que compuseram a faculdade e depois a própria universidade. Eram docentes que provinham do ensino de primeiro e segundo graus e que atuavam, né, basicamente no nível apenas da graduação. E tem até uma citação que o Edson Holtz faz na pesquisa dele, que eu reproduzi aqui, que eu acho bem emblemático e representativo. Abre aspas, naquele período, a Faculdade de Filosofia, dentre os docentes que ministravam aulas para o curso de História, havia advogados, padre e um agrimensor. Ou seja, não havia, né, uma formação tão específica na área de História, e esse quadro, portanto, de docentes que vai compor o ensino superior em Londrina, vai replicar, ampliar, potencializar a mesma narrativa e a mesma visão que já praticavam, que já ensinavam no ambiente do ensino, né, de primeiro e segundo grau. E aí nós temos um exemplo bem, bem clássico, bem citado também nos trabalhos, que é o professor Jorge Cerneve, que foi professor da UEL, aposentado aqui pelo Departamento de História. Né, ele produziu a dissertação Liberalismo e Colonização. Ele ingressou como docente ainda em 69 na Faculdade de Filosofia e depois também se transferiu para a universidade. E o trabalho dele é um trabalho de exaltação, né, de culto à companhia colonizadora do Norte do Paraná. Ele narra, mas, né, o que aconteceu aqui, todo o projeto, todo o processo de colonização, como sendo um modelo de ocupação do espaço, uma espécie de, né, de reforma agrária ideal, que não teria havido violência, que a companhia trouxe os valores do trabalho, né, da ética, da ordem. Porque o trabalho do Jorge Cerneve, ele está ancorado especialmente na visão, né, da sociologia de Weber, Max Weber, que coloca especialmente a visão protestante ligada ao trabalho como a grande aliada do capitalismo que deu certo, entre aspas. Porque está voltada ao trabalho e à produção econômica, né, produção de riquezas. Então, o trabalho do Jorge Cerneve, mesmo sendo produzido no âmbito da universidade, ele replica, ele reproduz aquele antigo olhar do memorialismo. Próximo slide, por favor. E um segundo exemplo que a gente tem para observar essa relação muito amistosa ainda entre memorialismo e historiografia se dá no próprio Museu Histórico de Londrina, desde a sua formação, já no finalzinho ali dos anos 60, começo dos anos 70, ele praticamente nasce junto com a universidade. E, né, ele, na verdade, vai ser também coordenado, organizado, por aqueles que faziam parte daquele primeiro quadro de docentes. Então, a composição do acervo, toda a busca de materiais que foram compor, né, o acervo do museu, e para dar início ali às primeiras narrativas, evidentemente que todo esse material era proveniente do memorialismo da cidade, marcado, muito marcado pela ideologia do pioneirismo e das elites locais. E aí, por favor, o próximo slide. Eu queria só replicar aqui também uma citação do Edson Holtz, no trabalho dele, né, sobre o museu, a tese de doutorado dele. Acho que vale a gente abrir aspas aqui para essa citação que eu quis reproduzir, para depois a gente até conversar um pouquinho mais ao final.
Diz ele, visando a formação do acervo, os alunos do curso de História eram incentivados a buscar doações de peças e documentos em Londrina e nas suas cidades de origem, e recebiam notas por esse trabalho. Vários docentes do departamento passaram a direcionar suas disciplinas com o intuito de transformar em atividades acadêmicas esse processo de coleta de documentos e peças. Essa atividade tinha como objetivo abastecer o futuro museu e arquivo de acervos. A perspectiva adotada direcionava esse processo de pesquisa de coleta para questões relacionadas aos colonizadores da região. Fecha aspas, né? O enfoque, evidentemente, estava nesse memorialismo. Eu sublinhei aqui o texto, os grifos são meus, chamando a atenção para a estratégia, a iniciativa dos professores de recompensar os estudantes, né, do curso de História pelos materiais que eles conseguiam trazer, de angariar, para trazer e fazer parte, né, do museu e também do arquivo, mostrando que a universidade estava bastante envolvida com esse memorialismo e com essa narrativa. Próximo slide, por favor. Depois dessa primeira fase de amistosidade e de extensão do memorialismo, no âmbito já da própria universidade, nós temos o que podemos chamar aí de uma segunda fase marcada por ruptura e quebra de paradigma. E aí eu trago novamente a fala da professora Sônia Dum para dizer que a partir especialmente dos anos 80 começa a acontecer o que ela chama de uma virada, quando novos campos, né, de produção do conhecimento histórico passam a ser explorados. Ela vai dizer que a historiografia regional de Londrina vai ser bastante sacudida por essas novas perspectivas de abordagem, rompendo, né, com aquela primeira visão, com aquele primeiro olhar, e trazendo, claro, uma perspectiva bastante crítica a respeito desse processo de colonização e seus atores. Mais que isso, vai dar voz, vai dar vez a personagens que tinham ficado à margem daquela primeira narrativa memorialista. Pode passar o slide, por favor? E a Sônia Dum menciona que estas mudanças ocorrem, claro, também pela chegada, pela projeção que se faz aí, especialmente já nos anos 90, de uma nova história política e de uma nova história cultural. E aí há espaço para novos territórios a serem explorados. Aqueles que até então tinham sido ignorados, silenciados, começaram agora a ter vez e voz e são trazidos à superfície. Nessa forma, claro, um primeiro impacto, um primeiro conflito, um primeiro embate com aquela visão já estabelecida no campo pelo memorialismo. Pode passar, por favor? E aí a gente traz alguns exemplos destas obras inaugurais, destas obras que começaram a quebrar aquele antigo paradigma e propor uma nova abordagem. O primeiro trabalho citado do professor Nelson Tomasi, já fiz referência ali no início, Certeza de Lucro e Direito de Propriedade, O Mito da Companhia de Terras Norte do Paraná, um trabalho de mestrado defendido na Unesp de Assis. O que basicamente o Tomasi propõe aqui nessa abordagem? Uma desconstrução do que ele vai chamar aí de um mito, né, de uma fantasmagoria envolvendo a Companhia de Terras Norte do Paraná. Então ele vai tentar desconstruir pelo menos quatro aspectos. Primeiro, de que ela teria trazido progresso e civilização para o Norte do Paraná, ele vai questionar a noção de progresso, a noção de civilização. De que ela, embora fosse privada, teria feito um bem comum ao público, né? Ela teria prestado um grande serviço público. Ele vai mostrar que não é bem assim e que, na verdade, existe interesse de lucro e de ganho, né, privados, particulares, para os empreendedores. E vai dizer que aquele empreendimento foi acessível e possível a todos, né, por causa exatamente da forma como aqueles empreendedores idealizaram, imaginaram Londrina. Então, os que aqui chegaram como pioneiros, todos tiveram as mesmas oportunidades, as mesmas chances, porque o sistema que foi projetado dava essa condição, vai dizer que não foi assim. Aí, finalmente, a ação, né, o exemplo, né, de que aqui teria acontecido uma reforma agrária, modelo, exemplar, a ser imitado em outros lugares. Então, ele vai desconstruir exatamente essa fantasmagoria, mostrando que não há, né, acesso a todos a essa riqueza, que muitos já vão ficar de fora e começam a ser excluídos daquele processo. Uma segunda obra, um segundo trabalho, bastante inaugural e importante, muito citado, da professora Sônia Dum, também sua dissertação de mestrado, obrigado aí pelo slide, em que ela vai analisar aqueles que vieram em busca do paraíso, que vieram em busca da riqueza anunciada,
mas que em aqui chegando não conseguiram o paraíso. Pelo contrário, vão ter que experimentar as agruras, os sofrimentos da exclusão de um sistema que não era, favorável a todos. E aí vão se transformar no que ela chama de ladrões, malandros, mendigos, curandeiros, prostitutas, aqueles que vão compor o que ela identifica no tipo de trabalho como barbárie, né? O seu título, civilização e barbárie. Quer dizer, junto da civilização, um projeto de civilização que a companhia teria propagado aqui, veio também a barbárie. E a professora Sônia, inclusive na entrevista que ela nos concedeu, ela conta experiências de vida, porque ela cresceu em Londrina, ela viveu exatamente no centro da cidade de Londrina, acompanhando de perto o que acontecia no dia a dia ali nas ruas. Exatamente esses personagens que ela vai trazer para a sua narrativa, para o seu trabalho. Então, ela vai dar voz, vai dar, né, e vez a esse, né, a esses agentes, como protagonistas também de uma história da região. O trabalho do José Miguel Arias Neto, que também é um clássico, aí, bastante utilizado, né, citado nos estudos regionais, o Eldorado, em que ele analisa as representações de uma terra de promissão. Também apontando para toda a propaganda que se fez para atrair para cá um perfil de empreendedores, a região da riqueza, da felicidade, mas que ao longo do processo vai se transformar também numa região de exclusão, né? Culminando lá em 75, com a expulsão de muitos daqueles que vieram em busca do paraíso, que serão expulsos desse paraíso, que vão ter que ir embora daqui. Então ele vai analisar as tensões, os conflitos, que essa presença não foi uma presença pacífica. Com ordem, como se quis construir, mas ela é marcada por embates e tensões entre interesses e grupos. O professor Luiz Tadeu Mota, no seu trabalho sobre os povos indígenas, um trabalho produzido na área da antropologia, mas também numa interface muito grande com a história. Ele traz um outro olhar sobre a presença dos povos indígenas no Paraná, por uma questão muito óbvia naquele momento. Esses povos estão esquecidos das narrativas. Prevalecia aquela ideia de entre aspas, um certo vazio demográfico, pelo menos se construiu esse imaginário, essa fantasmagoria, e de que, de fato, a civilização, o progresso, a história, tudo começou com a chegada daqueles que vieram colonizar e ocupar a região. E ele faz uma pergunta: para onde foram os povos indígenas que estavam aqui há milhares de anos? O que aconteceu com eles? Então, ele vai trazer exatamente um outro olhar a partir de pesquisas de uma documentação muito rica e vai mostrar o protagonismo desses povos, a sua presença, a sua sobrevivência, especialmente a luta que eles travaram na defesa dos seus territórios. Eles não foram pacificamente dominados, como se imaginou, eles não foram incluídos facilmente no sistema capitalista. Eles reagiram, resistiram e enfrentaram. Então, é uma obra que traz um outro olhar sobre essa região, dando protagonismo a esses grupos que estavam aqui há milhares de anos. E, por fim, o trabalho do Antônio Denati, que é um trabalho já uma espécie de segunda geração, mas ele é inaugural, porque ele vai trazer pela primeira vez, com uma pesquisa de fôlego, a questão da prostituição local. Né, analisando esses personagens da noite londrina, as redes de sociabilidade, as diferentes representações que envolveram boemia e marginalidade nessa terra da promissão. Então, essa ideia, né, de uma Londrina ordeira, de gente de boa índole, das famílias do bem, né, a Higienópolis, a cidade higienizada e tudo mais, vai ser todo esse, né, todo esse imaginário problematizado pelo trabalho do Benatti. Ele vai questionar e mostrar provas por trabalhos, inclusive com história oral, né, uma outra Londrina, né, pouco divulgada, que se quis esquecer, que se quis virar a página, que se quis afastar para longe, né, na demarcação de territórios proibidos abaixo da Leste-Oeste, depois empurrados lá para a região hoje, para o terminal rodoviário de Londrina, a famosa Vila Matos, enfim. Então, é um trabalho inaugural extremamente importante, porque vai trazer uma outra visão em relação àquilo que o memorialismo e as primeiras narrativas haviam feito. Bom, rapidamente, então, eu trouxe aí esses exemplos, são muitos outros exemplos, outras questões importantes, apenas para ilustrar o que a gente chama aqui de uma primeira ruptura, uma primeira mudança. E, finalmente, vou chegar ao terceiro ponto, para mostrar os vetores que teriam trazido, então, essas mudanças.
E falar um pouquinho também da permanência ainda de disputas por esse passado norte-paranaense. Então, efetivamente, o que é que provocou essa ruptura? O que é que contribuiu para que um outro olhar sobre Londrina, sobre a região norte do Paraná, sobre a memória dessa região, pudesse vir à superfície? E aí, a gente pontua, eu vou pontuar aqui, alguns desses vetores, alguns desses fatores. O primeiro, o que eu chamo aqui de transformações no campo historiográfico. Transformações advindas pelos programas de pós-graduação, em consequência da profissionalização da atividade acadêmica. Vamos lembrar que nos anos 80, 70 e 80, estão surgindo as universidades pelo interior, né, do Brasil, e já os primeiros, programas de pós-graduação, nos anos 80 e depois 90, se espalhando, e também a necessidade desses professores que vão assumir a atividade nessas universidades do interior de buscarem titulação. A chegada desses professores à universidade começa a requerer, a partir dos anos 90, especialmente, final dos anos 80, dos anos 90, a necessidade de titulação. A era do currículo Lattes, né, que nós estamos vivendo até hoje aí. E eles vão ter que sair para estudar. Então, esses professores vão para lugares, centros maiores, onde transformações historiográficas estavam sendo processadas. As grandes mudanças de paradigmas, as grandes tendências da historiografia em âmbito internacional estavam chegando a essas grandes universidades com seus programas de pós-graduação. E os professores que vão estudar nesses lugares voltam, retornam, trazendo novos olhares, inclusive escolhendo como objeto de estudo as suas próprias regiões de atuação. Então, esse é um fator, um vetor que teria pesado para diferentes, ou para o surgimento de outros olhares sobre a região. E o segundo, a ampliação. A reformulação e ampliação dos acervos de arquivos ou centros de documentação a partir de novos olhares da epistemologia, ou seja, os antigos arquivos históricos, como é o caso aqui do arquivo da UEL, passaram por mudanças e transformações, especialmente aí no final dos anos 80 e 90, passando a cumprir a partir daí novas funções. Então, as universidades estabelecidas no interior passaram a oferecer cursos de pós-graduação e para isso precisava atender às demandas de pesquisa. E aí organizaram os seus centros de documentação visando disponibilizar as fontes. Né? No caso aqui da UEL, por exemplo. E aí surge, por favor, o próximo slide. Isso, só para abrir o próximo slide. E aí nós temos uma mudança muito significativa na forma de composição desses acervos e desses arquivos. Porque aquela visão mais clássica dos arquivos, muito mais ligada a um olhar que a gente chamaria aí de, né, um olhar positivista, né, de uma história muito factual apenas como um depósito, um lugar para se guardar e se preservar, passa a ser problematizado para, né, uma outra finalidade, para atender à ideia de pesquisa mesmo, investigação desse acervo, problematização dessas fontes. As fontes não falam por si. Né? Elas precisam ser trabalhadas, exploradas. E aí há uma citação aqui do Edson Holtz em relação ao nosso CDPH, hoje NDPH, que eu acho bem interessante reproduzir aqui, dizer. O CDPH, o antigo arquivo histórico, especialmente no final dos anos 80 e durante a década de 90, abriu conceitualmente seu acervo para as novas abordagens e perspectivas teóricas advindas das transformações, porque passava a historiografia no Brasil, fruto dos ecos dos debates da historiografia francesa, sobretudo da escola dos análises e também do marxismo. Então, o Edson chama atenção aqui para a mudança que aconteceu aqui, né, exatamente no nosso centro de documentação, que começa a se abrir para essa perspectiva da pesquisa. Também o professor Miguel, na entrevista que ele nos concedeu em 2019, ele ressalta a importância do centro de documentação, inclusive para o trabalho dele. Mas ele chama atenção para um debate, uma disputa que se travou na época. A mudança, né, no, na visão do acervo, na composição do acervo, na finalidade do centro de documentação, do arquivo para centro de documentação, causou tensões entre os grupos, os professores da universidade. E aí, abro aspas aqui para a entrevista que ele nos deu, que eu acho bem interessante. Ele diz assim: quando eu comecei a fazer o mestrado, o CDPH começava a ser aberto para outras perspectivas por influência dos novos docentes. Novos docentes que estavam chegando à UEL naquele momento, os quais decidiram não mais manter o acervo, não mais manter o acervo apenas como depósito, como queria a velha geração. Né? Vamos destacar aqui a palavra velha geração.
O arquivo estava sendo transformado em centro de documentação e pesquisa histórica e começava a ser conceitualmente renovado. Olha o que ele diz. Começava a ser conceitualmente renovado. Então, essa é uma outra, né? Esse é um outro elemento, esse é um outro vetor bem importante para as mudanças da historiografia local. Próximo slide, por favor. Também destacaria como um dos vetores o papel das fontes orais, que possibilitaram novos olhares. As fontes orais, segundo a própria Sônia Dum, elas permitem que novos temas, novos personagens que foram esquecidos naquelas grandes narrativas possam agora também ser ouvidos, eles possam ter voz. Não só os grandes acontecimentos, mas também o cotidiano das pessoas, aqueles que viveram e vivenciaram Londrina na sua formação. O José Miguel também, né, menciona no, na sua entrevista a importância da história oral que estava surgindo aí nos anos 90, né, se expandindo aqui pela própria universidade, como um elemento bem importante para o seu trabalho. Ele diz assim, palavras dele aqui, estava no CDPH, Museu Biblioteca Pública, mas ao trabalhar com um objeto regional em temporalidade recente, percebe-se que muitas coisas não estão nas fontes escritas. Então ele percebeu que na busca de fontes para o seu trabalho autorado, era preciso avançar e se utilizar da história oral. E aí a gente reproduz aqui a fala dele, no próximo slide, por favor. Diz ele, daí o papel das fontes orais na maneira de se abordar o objeto, a riqueza dos depoimentos do personagem que vivenciaram esse passado, de quem é parte desse passado. Usei os depoimentos orais nas linhas de trabalho com diretrizes que serão preenchidas com outra documentação, as fontes escritas. Aquilo que os pioneiros, entre aspas, me disseram, apontava o caminho a ser trilhado, a ser problematizado. Olha que interessante. Aquilo que os pioneiros falavam serviam, né, de indícios e sites para serem, né, esses pontos serem problematizados. Pode passar, por favor. Já caminhando aqui para o final, eu estou atento aqui no tempo, viu, pessoal? Estou monitorando aqui. Um quarto aspecto, as mudanças de um contexto mais amplo no período. Um quarto vetor que teria levado às transformações da historiografia local e regional. E aí, né, eu me reporto aqui, a um cenário mais abrangente em esfera nacional. Vamos lembrar que nós estamos falando aqui de um período de regime militar, né, nos anos 70 até início dos anos 80. E é bem interessante, eu reproduzi aqui as falas do Jurandir Malerba e também do Francisco Falcon, historiadores que analisam esse aspecto da historiografia no período, e eles dizem que aquele clima autoritário, repressivo, dominante do regime militar, evidentemente que, né, era beneficiado por aquele olhar da historiografia ligado ao memorialismo, uma visão empirista, positivista. O Francisco Falco diz assim, aliada do poder, guardiando a versão oficial, a verdadeira história da nação, essa historiografia tradicional de seus historiadores não poupava intrigas e ataques contra instituições e historiadores favoráveis à crítica inovadora, ou seja, a tensão, o embate pela narrativa sobre esse passado. E estes, né, esses interesses de uma visão, né, nacional, né, desse período militar, essa visão e esse controle vão chegar, evidentemente, às regiões do interior, que vão chegar a Londrina. Em Londrina nós temos, e aí a fala aqui que eu reproduzo, ataques contra instituições e historiadores favoráveis à crítica inovadora, em um cenário no qual tantos profissionais eram perseguidos por causa de suas aulas e textos marxistas, considerados como ideológicos subversivos, professores, que eram pressionados para não desenvolverem pesquisas mais revisionistas ou críticas desse passado. E Londrina, claro, por conta da sua importância econômica, passou também a receber especial atenção dos órgãos federais de informação e de controle. Vamos lembrar que o curso de História da UEL foi fechado em 1978, sendo reaberto apenas em 81, como parte também, como fruto desses problemas todos que o período aqui reverbera. Então nós temos um movimento aqui de mão dupla, né? Um contexto de ebulição, de protesto, de formas de resistência nas universidades. As universidades são bastiões de resistência, de enfrentamento, que vão ajudar a pôr fim nesse regime militar. Mas, por outro lado, a queda do regime militar, aí meados dos anos, né, dos anos 80, também irá favorecer para que novas pesquisas e novas abordagens possam ser feitas revisitando esse passado. Pode passar o slide, por favor? Estou chegando aqui ao final. E aí também um outro vetor que a gente aponta, a chegada de novos docentes na UEL, novos professores que foram chegando, especialmente aí no final dos anos 80 e anos 90,
que trouxeram com eles outros olhares, outras formações, de outros centros de produção do conhecimento histórico, e que vão oxigenar, que vão reverberar aqui as suas novas visões e que vão impactar a própria historiografia local. E finalmente, no ponto 6, o memorialismo que é problematizado e tomado como fonte primária de dissertações e teses. Ou seja, há uma revisitação daquela produção memorialista. Há uma citação aqui do Jurandir Malerba em que ele diz que nós não partimos do ponto zero. Nenhuma dissertação, nenhuma tese deve ignorar a produção do memorialismo. Deve sim se aproximar dele, trabalhar com ele e fazer a devida problematização, a devida crítica e fazer o devido revisionismo. E caminho agora, por favor, aí o próximo slide, para as considerações finais. E nessas considerações, já fechando aí, eu queria pontuar rapidamente aqui pelo menos quatro aspectos disso que eu tentei compartilhar com vocês aqui nessa tarde. O primeiro é que o curso, né, o surgimento do curso superior de história, precursor da universidade em Londrina, não representou ruptura ou tensão com o campo da crônica, com o campo do memorialismo, num primeiro momento. Até os anos 70 e 80, nós temos ainda essa narrativa memorialista, né, dialogando de forma bastante amistosa com a narrativa também da universidade. Ao contrário, né, a universidade ela teria ampliado o campo anterior já existente. E com um detalhe, ela leva a chancela, né, o status agora da fala da universidade, aquilo que era próprio, né, do memorialismo. De certa maneira, ela comete aí, né, ela acaba, de certa forma, legitimando, escrevendo embaixo e assinando, abonando aquilo que se dizia sobre o passado da região. Então não houve, no primeiro momento, polarização de dois tipos de produção, nem embate. Há intercâmbios recíprocos entre os saberes da academia e os saberes da crônica, os saberes do memorialismo. Somente na década de 80 é que vão aparecer as tensões e rupturas com, né, o campo da crônica. Um segundo aspecto que eu queria pontuar, aí, na guisa de conclusão, é que o CNPH, né, hoje o nosso NDPH, passou por transformações em uma escala bastante ampla, como nós vimos ali. Mas isso não vai acontecer na mesma proporção com o Museu Histórico de Londrina. Parece que as transformações no espaço do museu, né, as transformações são muito mais lentas, muito mais morosas. Há uma dificuldade para a inclusão de personagens que ficaram ausentes das narrativas ali. Né, uma ausência de indígenas. Claro, hoje já existe ali uma primeira exposição, agora, até pouco tempo, temporárias, mas agora passam a ser também permanentes. Mas isso é bastante lento. Prevalece naquele espaço ainda um olhar bastante próximo do memorialismo. Mas é preciso dizer que mudanças vêm acontecendo, especialmente nas últimas duas décadas ali no âmbito do museu. A gente tem visto já avanços, perspectivas novas sendo introduzidas, especialmente por aqueles que dirigem o museu. E acho que tem um papel bem importante ali o trabalho dos monitores, os estagiários, estudantes, muitos deles de história, que no dia a dia, ali em condições normais, claro, né, hoje impossibilitado pelas questões aí da pandemia, mas no dia a dia recebem ali muitas escolas que vão visitar o museu, e esses monitores têm um papel de, né, de reescrever essa história, essa narrativa, recriar, ressignificar, problematizar, inserir novos elementos na formação desses estudantes e professores que passam pelo museu, né, durante o ano. Então, nós temos alguns elementos de mudança também acontecendo ali. Um terceiro aspecto que eu queria pontuar, é claro que existem outras obras que merecem ser analisadas. Essas que eu trouxe aqui são, né, estão limitadas, evidentemente, pelo tempo, né, pelo espaço do projeto. Mas há ainda um espaço enorme para outras pesquisas também. Há outros temas emergentes que precisam muito de pesquisa, né, envolvendo indígenas na região, a população negra, afrodescendente, os grupos, tantos outros grupos sociais que marcam a história local, a história regional, e que ainda não foram contemplados e abordados na historiografia. É preciso avançar. E quem sabe agora, né, com a produção também do mestrado, dos programas de pós-graduação, novos pesquisadores, novos estudantes que estão aí também construindo seus TCCs, por que não, né, contemplar no TCC temáticas locais, regionais, explorar essas novas fronteiras que ainda precisam ser investigadas, levar isso depois para uma dissertação de mestrado e, quem sabe, para uma tese de doutorado. E finalmente, né, para fechar, eu queria trazer um quarto aspecto da conclusão. Antes até, pode deixar aí no,
na imagem já do memorial, eu queria colocar o seguinte: as produções historiográficas, elas têm muito mais dificuldade para repercutir num contexto mais amplo do que o memorialismo. As produções memorialistas, elas são mais populares, são mais acessíveis. Elas têm uma receptividade maior. As produções que nós fazemos no âmbito da universidade, seja uma dissertação de mestrado, seja uma tese, elas repercutem muito no âmbito da própria universidade, no âmbito da própria academia. Elas ficam muito no âmbito dos próprios pares. Claro, quando são publicadas em livro, elas têm um alcance maior. Mas as produções memorialistas, elas são muito mais rápidas, mais ágeis, elas alcançam mais, elas têm um poder maior de convencimento. E talvez por isso nós temos ainda tanto sucesso desses trabalhos visto aí nas livrarias. Basta a gente percorrer as livrarias e sebos de Londres e nós vamos ver a quantidade enorme dessa produção memorialista, né, circulando e permanentemente sendo editada. Por quê? Porque é público. Há muita gente que segue, que acompanha, claro, esta visão da história. Então, me parece que o debate, o embate ainda permanece, ele está posto. Aquilo que a universidade, aquilo que a historiografia coloca, né, na sua crítica, com seus métodos, com as suas formas próprias de produzir o conhecimento, com fontes e tudo mais, tem muita dificuldade de chegar ao grande público, enquanto que a produção memorialista segue com muito mais fluidez. E aí, para fechar, né, eu pedi aí para a equipe me ajudar a reproduzir essa imagem aí, apenas para a gente fechar simbolicamente aqui, o Memorial dos Pioneiros, né, um memorial situado ali na Concha Acústica, com 3.800 nomes, 10 pessoas que chegaram a Londrina entre 29 e 39. A próxima imagem também, por favor, ela mostra o conjunto ali que nós temos, de totens, né, que estão situados ali na Praça 1º de Maio. E é uma alusão ao trabalho, porque é a Praça do Trabalho. São 17 totens, né, incluindo, né, com inscrições dos nomes desses pioneiros, e são milhares de nomes, e para se usar aí o critério de quem era pioneiro e quem não era, né, houve um embate, uma disputa, e aí se decidiu, se convencionou que pioneiros eram aqueles que chegaram na primeira década, né, de 29 a 39. Mas isso também, evidentemente, não agradou a todos, né, porque muitos ficaram de fora, muita gente queria o seu nome lá e não encontrou. E, claro, todo o processo, né, de fixação de um memorial como esse vai significar ruptura, escolha, quebra, né, enfim, exclusão mesmo. Muitos, né, ficaram, claro, né, excluídos e, por conta disso, também reagiram à época, protestaram, enfim. Mas o que eu queria deixar para a gente pensar e refletir um pouquinho aí, fechando então a nossa exposição aqui, é que esses totens, né, dois deles trazem lá, né, inscrições e menções aos anônimos, aqueles que não apareceram, aqueles que não tiveram seus nomes lembrados. E um deles também, né, mencionando os indígenas. Então, um dedicado aos desbravadores, aos, né, aqueles em geral, e outro aos indígenas. Então, é uma menção rápida, breve, mas significa minimamente um reconhecimento, né, de que esses grupos já estavam por aqui. E ao encerrar, eu quero fechar aí a minha fala e daí abrir, né, pode passar o próximo slide, por favor, para a gente chegar aí nas considerações, isso. Só para finalizar, e aí abrir espaço para uma conversa, fazer menção a uma, né, a um bate-papo que eu tive recentemente com o professor Marco Antônio. A gente até estava conversando aqui sobre o evento, quando a gente estava definindo a participação aqui no evento, e ele me lembrava de uma coisa que, ao pesquisar, ele estava pesquisando a cartografia da Companhia de Terras do Norte do Paraná, os registros, né, o acervo da Companhia de Terras, aí para analisar os mapas, as estradas previstas pela Companhia de Terras, e ele encontra lá, nos registros da própria Companhia de Terras, informações sobre estradas indígenas, não é? Guias indígenas que foram contratados para ajudar na localização dos espaços. Também referência a posseiros, a própria cartografia da Companhia de Terras. Aí o professor Marco Antônio chamava atenção para a gente também, né, ter sempre um olhar crítico, às vezes, àquilo que se consagrou e que pode se transformar também numa fantasmagoria, com uma ideia de que não se falou nada da existência de povos indígenas aqui na região, né, a ideia do vazio demográfico. Não, nunca se falou nada, a Companhia de Terras absolutamente ignorou a presença indígena. Não, a Companhia de Terras, oficialmente, ela menciona, segundo essa documentação, a existência desses grupos.
Então, por parte da companhia, a gente não pode dizer que ela, né, construiu esse vazio demográfico. É possível dizer que ela tenha contribuído. Certamente contribuiu por omitir, por não dar destaque, né, a essa representatividade tão grande, ou para minimamente fazer a menção, né, ou por querer esquecer, querer colocar isso de fora da narrativa, virar essa página e dizer a civilização, o progresso chegaram a partir, né, dos colonizadores. Mas, enfim, acho que isso, né, essa conversa com o Marco Antônio, acho que revela uma coisa bem importante. A história da historiografia, que é exatamente o que eu tentei fazer aqui um pouquinho agora nesse exercício aqui com vocês. A importância da história da historiografia, do historiador olhar para o caminho que ele mesmo já percorreu. A historiografia revisitar sua própria trajetória, observar suas lacunas, seus limites. Né? Toda a história é filha de seu tempo. Ela permanentemente precisa ser olhada com outras perspectivas. Por quê? Porque ela está limitada, né, àquele regime de historicidade. Então, acho que mesmo essas obras tão consagradas, que marcaram rupturas aqui na região, devem ser relidas, retrabalhadas, revisitadas por outras pesquisas, por outros pesquisadores, para que a gente também entenda que esse passado não está pronto. Né? Não, já se escreveu tudo, já se fez a crítica devida, né? Vamos virar a página, o passado de Londrina já foi explicado pelo memorialismo e depois foi explicado pela historiografia. Não é exatamente assim. Há muito ainda a se fazer, há muito ainda a se escrever. E a história da historiografia vem nos desafiar, né, a percorrer esse caminho. Então é isso, pessoal. Agradeço muito a atenção de vocês. Acho que estou dando o meu tempo. E aí fica à disposição de vocês aí para uma conversa final agora. Muito obrigado.
Olá, novamente. Muito obrigado, professor Vander, pela palestra, que foi incrível. E vamos agora, então, para as perguntas, para as inquietações que a sua fala despertou e nos desperta. Então, Alessandro, você poderia fazer essas vezes, cicerunear as questões, por favor? Boa tarde a todos, boa tarde à equipe, boa tarde ao professor Wanner, boa tarde a todos que estão nos assistindo. Boa tarde. Mais uma vez agradecemos a todos que participaram, mandaram suas perguntas e interagiram no chat. E ao professor Wanner pela palestra. Logo, logo soltaremos a lista de presença, então não esqueça de assiná-las. No próximo encontro, que será realizado no dia 27 de junho, com Bruno Sanches, intitulado Gênero e Especialidade: A Questão dos Operadores Públicos em Londrina. Ah, e também não vou deixar de esquecer que temos exposições virtuais através da plataforma Behance. A gente tem duas, lá e aqui, que é feita e realizada pelo NDPH, com acervo do NDPH, e Holland Holândia, feito pela autora Cássia Popolin. Muito obrigado, professor Wander, mais uma vez. A sua palestra foi incrível, muito boa. Isso me deu até uma nostalgia da nossa disciplina sobre historiografia do norte do Paraná. Agora eu vou passar para algumas perguntas, e assim que for fazendo as perguntas, o senhor pode ir respondendo, ok? A primeira pergunta é da Leila, e ela diz o seguinte: Professor Wander, sobre a visão crítica dos historiadores da UEL, sobre essa colonização elitista em que muitos agentes da construção da cidade são encobertos, qual é o papel do Museu Histórico para mudar a realidade de hoje? Eu gostaria que o senhor, já que o senhor falou durante a sua palestra, mas eu queria que o senhor aprofundasse e fizesse mais apontamentos acerca dessa reflexão. Ótimo, obrigado, viu? Obrigado, Alessandro, pelas palavras e também a Leila pela questão, muito importante. E claro, né, tem tudo a ver com o que a gente conversou agora aqui. De forma bem rápida, acho que eu poderia colocar o seguinte: nós temos, evidentemente, o Museu Histórico como um lugar de memória, um lugar extremamente importante pela sua trajetória, por ser um espaço, né, de preservação, claro, de muito que nós temos desse passado recente. Vamos lembrar que nós estamos falando aqui de do que a gente chama aí de uma cidade nova, né? Londrina aí com seus 80 e poucos anos, na categoria aí de que a gente chamaria de cidade nova. E o Museu Histórico de Londrina tem esse acervo extremamente importante, valioso, mas permanece, claro, uma tensão ali entre essa visão mais memorialista, entre essa narrativa que é própria, né, das elites, das primeiras famílias, a ideia do pioneiro e tudo mais. E, de outro lado, o papel da universidade, que está diretamente ligada ao museu, e que tem ali professores, tem ali estudantes, estagiários que atuam. E portanto, claro que o nome da universidade vai junto com a narrativa do museu. Né? O que está posto ali, de alguma forma, tem a chancela, tem o crivo da universidade. Como eu disse também na palestra, acho que nós já tivemos momentos mais difíceis, mais fechados para inserções de outros olhares, de outras narrativas dentro do museu. Hoje isso já vem mudando bastante. As últimas gestões diretivas do museu têm feito aberturas muito interessantes para exposições temporárias, de novas temáticas, novos grupos, novos agentes. Já existe hoje também, né, uma conquista, uma exposição mais permanente das populações indígenas. Então, me parece que o museu vem avançando nesse sentido, tem havido diálogo. O papel dos monitores, dos que atuam lá, que são estudantes de história mesmo, né, da arquivologia, de outras áreas aqui da UEL, das ciências sociais, é um papel muito importante no dia a dia. Claro que agora, por conta aí da dificuldade de acesso pelas escolas, isso estava sendo limitado, mas era muito bem feito esse trabalho, e eu até acompanhei, participei de bancas de estudantes, pesquisadores que tematizaram as monitorias no museu, mostrando essa história recriada, recontada, né, novos olhares, novas narrativas são estabelecidos e feitos ali pelo trabalho dos monitores. Mas acho que a gente tem que ter sempre a perspectiva de continuar avançando. Como todo lugar de memória, como todo espaço que lida com o passado, esses espaços não estão prontos, não estão definidos, não estão acabados. A história é viva, e as memórias,
Os olhares, o conhecimento também são vivos e precisam ser continuamente revisitados, retrabalhados. Então, acho que nós temos ainda um espaço muito grande para avançar, para o museu poder ampliar, né, as suas narrativas, incluir novos olhares, novos grupos, novos personagens. E da UEL, nós temos um papel aí, claro, né, de parte da UEL, um papel muito importante pelos cursos que interagem diretamente com o museu, como eu falei. Essas áreas todas que a gente acabou de ver aqui. Acho que nós podemos, no dia a dia, e aí eu falo mais como professor mesmo, né, da sala de aula, acho que no dia a dia incentivar novas produções, novos TCCs, novas dissertações, para que esses temas sejam revisitados, a nossa região seja revisitada. Como eu disse na minha fala, o Norte do Paraná não está pronto, a história do Paraná, do Norte do Paraná não está acabada e concluída, pelo contrário, né? E a gente vem fomentando pesquisas como essa que eu coordenei junto com o professor Gilmar, o nosso NDPH aí sobre, né, a direção do professor Marco Antônio, constantemente fazendo pesquisas, buscas, mapeando a região, né, fazendo aberturas para outras frentes de pesquisa. Então, eu vejo assim, disciplinas novas que estão sendo colocadas na nossa matriz curricular. Estou pensando agora mais no curso de história. O curso de história, agora, nas suas reformulações, já incluiu um espaço bastante importante para o museu, para o nosso NDPH. Então, os professores fazendo essa aproximação no dia a dia da sala de aula, trabalhando com seus estudantes, fomentando pesquisas novas, eu acho que isso vai, a médio prazo, repercutir. Acho que vai chegar ao museu e vai ampliar o que ali existe para, enfim, para se tornar ainda mais importante, mais referencial do que já é. Tudo bem? Obrigada, professor. Obrigado. Muito obrigado, professor. Seguindo nesse mesmo segmento que o senhor falou em relação à questão de fomentação de pesquisa sobre a área, o Wilson e eu, a gente estava pensando em relação a essa questão sobre questão disciplinar. Ele fez uma pergunta no sentido de como você analisa a falta da história regional do Norte do Paraná como disciplina obrigatória no atual, na atual grade do curso de história da UEL. Você acredita que isso pode acabar atrasando ou afetando a produção científica sobre a área? A gente tem museu e a gente tem NDPH já na grade nova do curso de História da Universidade. Só que não seria mais interessante a gente ter alguma disciplina intitulada Historiografia do Norte do Paraná ou algo mais nesse sentido que não seja tão prático quanto NDPH e museu? Legal, obrigado, viu, pela questão, muito, muito relevante, importante, sem dúvida. E com certeza a gente tem essa lacuna de formação, né, dos nossos professores. É um curso de licenciatura, o curso de história é um curso de licenciatura, formação de novos professores que vão para as salas de aula, que vão atuar, que vão formar uma nova geração, que terão um olhar e uma visão sobre essa, né, esse passado e essa região. Então, me parece que realmente faz muita falta uma disciplina mais específica sobre história do Paraná, ou historiografia do Paraná, ou mesmo com enfoques mais regionais aqui. Nós conseguimos agora, nessas reformulações recentes, incluir algumas coisas que não, né, não estava ainda posta sobre a região. Acho que isso já é um avanço. O que a gente tem tentado fazer, Alessandro e os demais aí que perguntaram, é incluir disciplinas optativas. Por exemplo, eu, como professor aqui da área de Brasil, mesmo, né, trabalho com história do Paraná, sempre que posso, sempre que tem uma vaga lá para história, para disciplina optativa, eu coloco lá história do Paraná, história regional. E a gente tenta fomentar no dia a dia, por meio dos projetos de pesquisa, por meio, né, de outros caminhos, para tentar justamente suprir essa falta. Eu concordo que nós perdemos muito por não ter. Nós tivemos durante gerações aí, professores sendo formados numa visão historiográfica sobre o Paraná, que veio, né, uma visão que veio especialmente lá do centro, do núcleo da Federal do Paraná, né, Brasil Pinheiro Machado, Cecília Westphal, né, aquele olhar mais clássico sobre o Paraná, aquela visão bastante, né, centrada no sul, e nós perdemos muito da nossa região, do nosso espaço. As regiões do interior ficaram esquecidas, ficaram à margem dessas grandes narrativas feitas lá, excluídas mesmo. E nós tivemos gerações de professores se formando nessa literatura, né, proveniente lá da federal. Então, acho que nós, enquanto universidade do interior, universidades aqui, né, mais mesmo
né, em contato direto com essa região, com essa fronteira, vamos chamar assim, regiões de fronteira, nós temos um trabalho fundamental, necessário, de continuar criando esses espaços, essas alternativas, né, para inclusões mesmo, né, de mais aulas, de mais temáticas, de, enfim. Mas eu concordo que é um vazio. Falta no nosso currículo esse aspecto. Porque são professores do Paraná, que vão depois prestar um concurso e que vão ter que passar por isso, às vezes numa banca, vão prestar um vestibular. Esses estudantes, né, que serão futuros alunos desses professores nossos aqui, que vão precisar saber mais também sobre o próprio Paraná. Então, acho que a gente tem muito ainda a avançar nesse sentido. Obrigado. Obrigado. É, a próxima pergunta é da Laurici Cardoso e ela diz a seguinte questão: como você analisa essa produção memorialista que prioriza essencialmente pioneiros que conseguiram viabilidade política, social, comercial, deixando à margem os pioneiros que não alcançaram esta visibilidade e as mulheres que estavam no processo de colonização, ocupando os espaços privados da casa e do trabalho no campo? Como as produções acadêmicas podem incluir esses personagens marginalizados na história? Ótima questão. Laurecine, obrigado, viu, por essa questão, muito, enfim, fundamental. A chamada nova, enfim, a nova historiografia, enfim, os novos olhares da historiografia, especialmente aí dos anos 90, abrindo espaço para o diálogo, né, com os grupos até então esquecidos. A história mais próxima do cotidiano, né, a história da vida privada, enfim, essa linha de pesquisa aqui também se dissemina pelo Brasil, me parece assim, fundamental para a gente ampliar o olhar sobre o passado da nossa região aqui. Como bem colocado, ficou, né, o olhar, ficou a narrativa sobre os homens, os desbravadores, os que vieram enfrentar a natureza inóspita, difícil, né, superaram todos os obstáculos, venceram, e ficaram de fora aí inúmeros, né, personagens que foram protagonistas desse passado da região e que não foram incluídos nessas narrativas e que precisam ser agora retrabalhados pelos novos, né, pelos novos pesquisadores. Então, aquilo que a gente chama hoje aí de uma história em migalhas, né, história fragmentada em temas muito pontuais, que é uma tendência, especialmente aqui do ano 2000 para cá, me parece que abre espaço para a gente avançar muito aí. E precisa, nós precisamos incluir, trazer esses personagens para essas narrativas, trabalhar as fontes, porque esse trabalho mais cotidiano, ligado a grupos mais anônimos, ele é um trabalho que precisa muito né, do esforço metodológico da história oral, né, de pesquisar outros tipos de fontes, além, né, daquelas fontes mais clássicas e conhecidas. Então, hoje nós temos instrumental, nós temos recursos da historiografia para fazer esse trabalho. Acho que a gente tem. Eu aposto muito, e aí falo com o professor, aposto muito nos novos pesquisadores, nos novos estudantes. E nós temos vários aqui né, participando do evento com a gente hoje. Então, opa, desculpa, só um minutinho, que estou com um menino aqui, uma criança aqui em casa. Só um minutinho. Por favor, filho. Por favor, filho. Fica aqui um pouquinho. Por favor, tá? Só um minutinho, tá? Acabou. Tá bom, só um minutinho, por favor. Desculpa, pessoal, essa é a nova realidade desse novo mundo aí. Tem que cuidar dos filhos em casa, né? Pequenos. Então, a gente tem, só, desculpa, né? Só voltando aqui à questão para fechar. Acho que nós vamos ter assim, a partir desse investimento que a universidade vem fazendo, abertura de projetos, essas novas inserções que nós estamos fazendo também na própria matriz curricular. Minha esperança é que em breve a gente volte a ter temas novos, inovadores, diferentes, que fujam, né, aquelas visões já consolidadas, que já estão prontas. E também, pessoal, acho que é importante desconstruir aqueles preconceitos que a gente às vezes ainda tem e vê, né? A história local, a história regional é menos importante. Como se a história local e a história regional não estivesse linkada com a história nacional, com a história geral também, não é?
E a gente, às vezes, tem ainda que lidar com isso, de que não, não vou pesquisar, não vou escrever uma dissertação, porque a história local vai ficar muito provinciana, muito restrita, enfim. Acho que temos muito para crescer e avançar nessa frente. E tenho esperança de que vão sair novos temas aí. Assim, espera. Eu vou ler alguns comentários aqui. A professora Cássia Popolini colocou: parabéns, professor, importante fala, nos leve a reflexões. O professor Lucas, ele colocou durante a sua fala em relação à disciplina, e lembrando que a questão da disciplina foi levantada na última reformulação do currículo, voto vencido. E continuando aqui a sequência de perguntas, o professor Marco Verdade. Antônio, ele colocou uma questão que diz o seguinte: Londrina exerce o centralismo nas temáticas históricas da região. Como vencer essa hegemonia? Como trazer a Berlim das experiências históricas das quais das outras localidades da região? Poderia repetir só o finalzinho, Alessandro, que cortou um pouco aqui o meu áudio, por favor. Você pode repetir, por favor, a questão? Londrina exerce uma centralidade nas temáticas históricas da região. Como vencer essa hegemonia? Como trazer a Berlim das experiências históricas de outras localidades da região? Ah, legal, ótimo. Quem é que fez essa questão, Alessandro, por favor? Foi o professor Marco Antônio Ah, Tataro. Marco, Marco. Valeu a questão, ótimo. Pois é, Marco, eu acho que aí essa é uma outra riqueza que a gente precisaria explorar. Eu tenho dito isso, a gente terminou, a gente está terminando uma disciplina aqui sobre história, história regional, história local, disciplina optativa, a gente tem alguns aqui, como o Alessandro, que participaram. E esse debate surgiu bastante mesmo durante as aulas, porque ainda há uma lacuna, uma carência enorme, né, de nós estudarmos a riqueza desses outros. Né, grupos que estão estabelecidos aqui próximos à Londrina. Nós não podemos trabalhar o norte do Paraná como uma coisa uniforme, né? Não, foi o norte do Paraná. Não, cada região, cada localidade tem a sua especificidade, tem as suas questões, né, próprias de costume, de cultura, de ocupação, de grupos étnicos. E acho que nós temos, e essa acho que é uma tarefa muito importante dos novos pesquisadores, dos novos historiadores, dessa nova geração de professores, que essa geração está se formando aqui, no sentido de levar para os seus lugares. Nós temos aqui na UEL vários estudantes das cidades adjacentes aqui. Muitos que vêm. E que podem, lá no seu dia a dia, na sua atuação, quem sabe, profissional, enquanto professores, enquanto educadores, trabalhar com essas memórias locais. Promover pesquisas sobre essas espacialidades que estão fora do grande, né, do grande centro, que é Londrina, que acaba, de certa maneira, criando um monopólio aqui das atenções, e aí fomentar, né, outros aspectos, outros enfoques. Repito, porque não dá para a gente trabalhar com uma coisa genérica. A gente tem que ir mesmo para os lugares menores, ir para os grupos que ficaram de fora dessas narrativas mais centralizadas aqui em Londrina. De novo, eu volto ao ponto da educação e da formação dos novos pesquisadores. Me parece ser chave, viu, Marco? No dia a dia aqui, enquanto professores, isso que você faz, e faz há tanto tempo e tão bem feito, né? De criar grupos de pesquisa, de projetos, de sair com os estudantes a campo, literalmente, de ir para esses lugares, de levar. Enfim, olhar lá para ver coisas que estão lá riquíssimas e que não foram trabalhadas, e acreditar que esses estudantes, ao voltarem depois da sua formação aqui, para sua atuação mais regional e local, fomentem isso, né? Criem espaços de memória, façam, quem sabe numa escala menor lá, aquilo o que vem sendo feito numa escala maior pela própria abrangência de uma cidade como Londrina, né? De novo, eu aposto no nosso trabalho, viu, Marcos? Enquanto professores e pesquisadores. Me parece que os grupos de pesquisa que a gente consegue mobilizar, como a gente tem visto, tantos aqui interessados em história local, história regional, acho que é o caminho-chave, a médio e longo prazo. Obrigado, viu, pela questão. O professor Lucas, ele pergunta: parece evidente que há uma barreira entre a academia e a história pública. Quais os caminhos para superar essa barreira?
Legal, Lucas. Obrigado, viu, pela questão aí. Valeu aí. Bom saber que você está aí acompanhando a gente. É um desafio enorme, né? A história pública vem se projetando aí, especialmente na última década. Já vem no cenário, né, brasileiro, fomentando pesquisas, né, grupos de trabalho, publicações. A gente já tem aí uma rede, né, se formando para debater e discutir a história pública. Como eu disse durante a exposição, aquilo que nós produzimos na academia demora muito para chegar, reverberar, no público mais amplo. Quando consegue reverberar? Por quê? Porque a nossa linguagem é mais complexa, é mais difícil, ela é mais especializada. Não há, né, estratégia, às vezes, tão bem feita por nós mesmos, pesquisadores, historiadores, para tornar isso mais acessível. Acho que nós temos hoje recursos, muitos recursos, por exemplo, nas mídias sociais, na internet, por outros veículos, para tornar essa história mais popularizada, numa linguagem mais acessível. Porque tem formas da gente tornar o conhecimento histórico mais fácil, entre aspas, para quem é leigo, para o público em geral, digamos, sem perder a essência, sem perder a qualidade. Conseguir conversar com a população mais ampla, por outros caminhos, outras estratégias, sem abrir mão, claro, né, da pesquisa, da fundamentação, do método, da referência conceitual. Mas me parece ser um grande desafio para nós historiadores, especialmente para essa nova geração que está aí, que é uma geração, né, midiática, uma geração de outros lugares de fala, em que as nossas produções precisam saber dialogar, conversar, e não só isso, acho que criar outras plataformas de produção desse conhecimento, inovar na própria forma da gente produzir esse conhecimento, para tornar isso mais popular e mais acessível. Nós tivemos recentemente um evento em que o eu participei, né, de um evento em que o preletor ele escreveu um livro, né, em forma de almanaque, um livro de história sobre a chegada da coroa portuguesa, a família real portuguesa no Brasil nesse século XIX, em forma de almanaque, quer dizer, uma coisa muito diferente, um jeito totalmente inovador de você falar em história. Que acho que são pistas, são caminhos que nós temos que ocupar. Porque se a gente não ocupar, entre aspas, a má história, entre aspas, né, vai ocupar. Os olhares equivocados, as visões que a gente tem visto por aí, né, estão circulando. Os negacionismos, as tendências de se desconstruir esse passado ou colocar outras questões nesse passado para alinhamento de ideologias, interesses, né, de ditaduras, de governos ligados a, enfim, formas de violência e tudo mais. Acho que, mais uma vez, isso nos desafia. É nosso papel, enquanto historiadores, não deixar que esse espaço, que esse campo, que é, né, próprio do historiador, de entender o passado, interpretá-lo, de construir entendimentos, interpretações desse passado, fique nas mãos de quem está, entre aspas, mal intencionado ao explorar esse passado. Então, nós temos que encontrar meios, estratégias, buscar alternativas, acho que discutir isso também no âmbito da própria sala de aula, nas próprias formas da gente disseminar os nossos TCCs, as nossas dissertações, os nossos artigos, né, os nossos eventos, encontrar estratégias inovadoras e diferentes para a gente conseguir conversar mais com o um público maior. Acho que são coisas que nós vamos ter que cavar, viu, Lucas, enquanto professores no dia a dia na sala de aula e com os nossos estudantes. Que acho que esse é um dos desafios dessa nova geração de historiadores que está vindo aí. Essa nova geração que está aqui, inclusive, né? Alguns que estão aqui conosco. Vão ter que buscar uma outra plataforma de conversa, porque senão a gente produz de uma forma crítica, revisionista, problematizadora, como a gente viu nos trabalhos aqui. Mas o quanto disso chegou realmente? Quanto disso chegou realmente à Londrina, né? E ficou, enfim, ficou muito restrito esse espaço.
E se perde uma coisa preciosa, riquíssima, valiosíssima sobre a nossa região aqui. Se perde, talvez, por conta da forma com que a gente ainda produz o conhecimento. Tá joia? Acho que é isso. O professor Fábio Cunha comentou: parabéns, professor, parabéns pela fala, professor Vander. E junto ele já colocou uma pergunta: como o professor Vander vê a obra Londres Londrina de J. Joplin dentro dos conteúdos trabalhados em sua fala? Professor Fábio, né? Obrigado, viu, professor Fábio? Ótimo, ótima questão e muito bem lembrado. Aliás, eu tinha até separado aqui, mas aí por conta do tempo, tinha colocado os meus slides aqui. Na hora que eu fui ver o meu tempo, falei, não vai dar mais. Vou, né? Quando eu estava preparando aqui a palestra. Não, vou deixar de fora essa questão do livro do Joffre. Veja, é um trabalho muito interessante. Muito. Por quê? Porque o Joffre, ele vem jornalismo, ele é um escritor que não é da universidade, mas ao produzir o livro Londres, Londrina, ele vai se utilizar de fontes riquíssimas. É um trabalho documental assim, impressionante. E não só isso, é crítico, né? Ele vai desconstruir todo esse olhar, toda essa visão da Companhia Eterna do Paraná, que ocultava os seus interesses de lucro. E tanto o Tomás quanto a Sônia Dutra, todos aqueles que nós entrevistamos no projeto, colocar o trabalho do Joffre como sendo um trabalho que vai fazer uma passagem muito interessante do memorialismo para a academia, para a universidade. Ele conseguiu falar, escrever e produzir para um público maior, porque não era da universidade, não era da academia. E o trabalho dele repercutiu demais, ao ponto das elites da cidade mandarem cartas para os jornais, né? Colocando questões assim, como pode dizer isso? Não, né? E, aliás, a professora Sônia comenta que na época chegava no Departamento de História da UEL, chegavam cartas, na época das cartas aí, né? Pedindo para a universidade se posicionar, para desconstruir aquilo. Como pode? A universidade tem que mostrar que não foi desse jeito que o Joffre está dizendo. A universidade sendo instada a defender o memorialismo. Enfim, então, é um trabalho que acho que aí volta um pouquinho também a pergunta que o Lucas fez. Escrito por alguém de fora da academia, propriamente da universidade, mas que já transformou numa linguagem mais acessível, uma narrativa com criticidade, com fontes, com documentação, com critérios investigativos. É um trabalho que prepara o caminho, pavimenta a pista aí para essas novas narrativas que virão. Tanto é que todos, quase todos eles, que vão criar essa ruptura né, no paradigma aí, vão fazer menção ao trabalho do Joffre. Então, quem não conhece esse trabalho ainda, se eventualmente alguém que está acompanhando aqui não viu, está disponível, a gente consegue até pela internet. Londres, Londrina. Vale a pena. Tá? É um trabalho precursor. Obrigado, viu, professor, pela questão aí. Bem lembrado o trabalho dele. Durante a sua resposta à pergunta do Lucas, o professor Lucas colocou um comentário assim: se considerarmos o que o Wiley White coloca sobre a historiografia, nós paramos a produção historiográfica no século XIX. É mister atualizar nossas formas ao século XXI. Isso, verdade, Lucas. Verdade mesmo. Nós estamos numa Pessoal, outra pode. temporalidade, né? Uma outra temporalidade na forma de produzir ainda o nosso conhecimento. A gente produz com muita qualidade, mas isso não. Na hora da gente disseminar isso, fazer isso circular, nós esbarramos em modelos ainda assim, fora do nosso contexto, do nosso tempo. Ok? E para finalizar, eu vou fazer a pergunta do Reinaldo. Ele pergunta: a memória, tanto no plano individual quanto no coletivo, constitui-se como um processo de reconstrução permanente. Meus avós, do lado da mãe, vieram do interior de SP em 1938, para a cultura cafeeira do norte do Paraná. E aqui depositaram todos os sonhos e esperanças. Derrubaram a mata, tiveram 14 filhos, fizeram uma vida no café e perderam tudo. Não houve grandes heranças de terra e de riquezas de café, porque a ideia memorialística ainda se perpetua na Associação Comercial de Londrina.
Sociedade Rural do Paraná, não dando vazão à maioria que perdeu tudo com a riqueza do café. E nos livros didáticos, a história de Londrina não é simples demais? Pois é. Obrigado, Renato, pela questão, viu? História de vida, né? Todos nós temos um pouco. Eu também sou da região, minha família também está na região aqui, né, chamado Norte Pioneiro, desde o início aí do século XX, muito tempo. Também eram cafeicultores, também vieram para a região em busca do ouro verde, né? Então, isso nós crescemos convivendo muito com essas memórias, com essas narrativas, enfim. Concordo que a gente tem uma simplificação muito grande ainda nas produções didáticas, dos nossos materiais. Foi colocado aqui numa questão anterior. Acho que se devota muito pouco tempo ao estudo da história local, da história regional. Está muito mais concentrado no ensino fundamental, né? E a gente não avança, né? Quer conhecer a riqueza desse passado, dessas histórias de vida. Isso tem a ver com identidades, tem a ver. Porque quando a gente fala de história local, história regional, quantos aspectos podem ser, né, conectados a isso? As expressões de religiosidade, né, de culturas, de riqueza, né, cultural, de tantos grupos, de tantos povos que vieram compor essa região aqui. E a história, como você bem colocou, ela está muito simplificada. A história focada nos pioneiros ali, os desbravadores, essa história dessa elite só, ela empobrece, né? Ela fica circunscrita a esses personagens, a essa visão que já está pronta e acabada, e o restante, né? E esse mundo extremamente rico, diverso, né, de vitórias, derrotas, de conquistas e fracassos que todos os, né, as famílias que para cá vieram, pelo menos a maior parte das famílias, né, vivenciou por aqui. E então acho que a gente tem que buscar interfaces. Me alegra muito ver aqui no evento, viu, Marco, Antônio, você como nosso, né, organizador, está à frente organizando de forma geral aí o evento. Mais uma vez te parabenizo por essa iniciativa, porque nós estamos tendo a oportunidade nesse evento de ouvir diferentes áreas de conhecimento, de interpretação da nossa região, do nosso passado, de Londrina, o norte do Paraná. E essa troca de áreas de conhecimentos, de saberes, que me parece que vai enriquecer, Reinaldo, o nosso estudo, o nosso conhecimento da nossa região. A história ela não está solta aqui. Então aí vem questões, né, dos costumes, vem da antropologia, vem das ciências sociais, vem da arquitetura, vem do urbanismo, vem da geografia. Então, me parece que essas frentes que agregam olhares plurais, múltiplos, né, me parece um caminho muito estratégico e necessário para a gente tornar a história local mais rica, para fazê-la chegar também, né, aos livros didáticos, ao material que é utilizado nas escolas. Quanta riqueza você tem fazendo um passeio. Por exemplo, a semana passada, na palestra aqui da professora Aline, né, mostrando a estrada mestra, fazendo aquele percurso, aquele trajeto, a partir da arquitetura, enfim. Que riqueza que a gente tem ali, quanta coisa interessante você pode ter fazendo o trabalho de campo, indo, levando os estudantes para visitar esses espaços, para ter um contato com essa história que é viva. Porque acho que esse é um outro elemento das chamadas cidades novas. A história está viva, ela está presente aqui, os personagens estão aqui. A gente tem a oportunidade ainda de ouvir pessoas que vivenciaram aqui e poder, né, percorrer esses lugares, poder fazer um trabalho educativo sobre a nossa região, que foi uma prática também. Acho que é fundamental. Então, acho que esses experimentos que vêm sendo feitos, como o trabalho do Marco Antônio, indo com estudantes para esses lugares, essas regiões adjacentes, acho que isso aí é um legado, é um experimento que vai ficar para esses novos historiadores, esses novos pesquisadores que estão participando desses projetos, que vão certamente levar isso depois para frente e vão ampliar, né? Então, acho que esse é o caminho. Olhares diversos e convergentes para o nosso contexto, a nossa região aqui. Se a história tentar falar sozinha, vai ser uma voz pregando no deserto, né?
Ela tem que buscar esses diálogos aí que a gente está vendo aqui no evento. Obrigado. Muito obrigado, professor Wander, pela palestra, pelas respostas. Gente, só para avisar, a lista de chamada, a lista de frequência já está no chat do evento. E só para lembrar também que a gente tem as exposições na plataforma Behance, a gente já tem a exposição do Reinaldo, que é uma exposição muito interessante, muito legal, e mais essas duas que eu citei ao início da minha apresentação. Então, muito obrigado novamente, professor Wander, e agora eu passo a palavra para o professor Marco Antônio. Obrigado. Só tenho que agradecer as suas palavras, Wander. A sua palestra foi magnífica, porque ela permite que a gente exerça uma coisa fundamental na nossa formação, que é a crítica. O seu trabalho é um grande exercício de crítica sobre a produção historiográfica local. E isso dá uma dinâmica. Isso dá um movimento à questão que a gente só pode esperar novos frutos, né? Eu fico muito contente com a sua exposição, com as suas pesquisas, não é? E com este movimento de olhar para a universidade e ver e perceber e mapear com quais olhares a universidade olhou para a memória e para a história. Enquanto você falava, você me deu uma super ideia. Eu conversei já aqui com uma colega do serviço social, não é? Para a gente pensar os aspectos da questão regional, as formas como a universidade aborda essa questão regional, seja na biologia, seja na economia, na arquitetura, no urbanismo. O seu trabalho é fundamental para que o norte do Paraná se torne cada vez mais objetivo e se torne cada vez mais um horizonte para o nosso pesquisador se orientar. Então, eu agradeço muito a sua fala, agradeço muito a presença das pessoas que ficaram até esse momento, agradeço a presença aí do professor Fábio, do professor Lucas, do professor Gilson, dos nossos alunos, dos nossos ex-alunos. E uma coisa que me permitam agora fazer é justamente reforçar a sua fala, Wander, de que o norte do Paraná tem muitas complexidades. E essas complexidades ultrapassam as escalas. A gente que trabalha com história regional não trabalha eminentemente o micro, a gente transita, né, aí por essas. Por essas escalas, o global, o regional, elas estão associadas de tal maneira que dividi-las hoje é muito difícil. Então eu agradeço muito e os convido para a semana que vem estamos aqui novamente para assistirmos o Bruno Sanches, que se ocupa de estudar as espacialidades em Londrina. E ele vai abordar a nomenclatura das vias públicas de Londrina. Então, muito obrigado, boa tarde a todos e até a semana que vem. Obrigado.